Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Boa tarde, boa tarde. Quem nos fala aqui é Kleber. Salve, gatinha, salve, rapaziada. Firmeza total. Espero que esteja passando um ótimo domingo. O meu tá sensacional, maravilhoso, apesar da chuva. Mas tá tudo certo. Já saímos nessa sabendo que poderia estar chovendo, né? Então, estamos preparados, protegidos. Estou eu e Ana. Vamos fazer um rolezinho, combinando até ali pastel de Bertioga, dar uma descontraída. Aí, se tudo der certo, vamos até Santos comer um peixe e voltaremos para São Paulo. É isso aí, a moto proporciona aí esses bons momentos, né, de contato com a natureza, de descontração, falta de compromisso, né, sem horário. É muito legal, eu adoro. Vista e lembrei. Esse alerta ligado, isso não funciona, né? Eu fico uma dica aí pra vocês. O pisca-alerta significa pista parada, né? O cara não tá, vamos dizer, parado na pista, né? Ele tá andando. Obrigado. Se ele chegasse um pouquinho para a direita, até que, né? Nos facilitaria um pouquinho. Mas ele quer passar o cara da moto, entendeu? Nosso pneu são de pista, infelizmente não é o piso adequado que nós estamos agora, mas temos alguma noção, né, do que podemos e do que não podemos. Inclusive estamos com garupa, né? Eu sempre falo nos vídeos aí, você com garupa você tem que tomar muito cuidado, que é um bem precioso que você está carregando. A gente tem que ser bem cauteloso. Realmente não está o tempo mais adequado, mas tudo certo. A Ana realmente é sensacional, não reclama de nada. Aí antes de sair de casa eu ainda falei com ela, pode ser que a gente pegue uma cheia daí. Sumo de açúcar, ainda tem que escutar isso. Então é isso aí, realmente é o que liga. É que não está aquela água, né? Vários vídeos aqui nessa serra, né? Aqui posso falar que realmente aprendi muita coisa, mas não é um lugar adequado para ser feito isso. Tanto que hoje andamos na pista no track day, é uma substituição
destruição. É o que eu falo pros caras, né, meu? Pô, os caras não encerram aí de sábado e domingo, perigoso, aí você bater de frente, inclusive com outra moto que não é raro acontecer isso, duas motos bater de frente, um vem saindo da curva, o outro também, achando que, né, por estar bem rápido dá tempo de fazer alguma coisa e infelizmente não dá. Verdade, hoje está vazio. Vazio. Mas isso aí, obrigado, até os próximos vídeos. E aí, amor?